E a gente segue falando do assassinato de Carlos Augusto Lopes Salazar. É aquele trabalhador que foi morto numa área de prostituição no setor hoteleiro sul. A polícia já prendeu as três envolvidas no crime. As informações com Cleuton Barbosa e eu quero ver agora aqui na tela do DF Alerta. A equipe do DF Alerta está na 5ª Delegacia de Polícia aqui na área central para acompanhar a elucidação de um crime de latrocínio acontecido no setor hoteleiro, no setor comercial sul. A vítima, que foi contratar um programa, acabou sendo assassinada por três travestis. Duas delas já foram presas por conta desse crime. Preliminarmente, a gente tem que dizer que foi uma investigação muito rápida aqui da 5ª DP, onde em menos de 24 horas nós chegamos à prisão de uma das envolvidas. Né? Logo quando nós recebemos a notícia desse fato gravíssimo que ocorreu aqui no setor hoteleiro, equipes foram a campo e imediatamente localizamos diversas testemunhas e imagens de circuito interno que imputaram, que deixaram claro a participação dessas três travestis neste crime. A Polícia Civil conseguiu chegar em Cindy, de 27 anos, o nome dela é Antônio Dutra Bezerra, mais conhecida como Cindy, ali no setor comercial sul. Já tem passagens pelos crimes de roubo e também de furto. A outra que foi presa, inclusive durante a tarde, trabalho investigativo da Polícia Civil, foi Ashley, de 23 anos, que é o Leonardo Ferreira de Aquino, que já tem passagens por tráfico e também por posse de drogas. A que está foragida, que seria aí a autora das facadas, a autora dos golpes que vitimou Carlos Augusto, seria a Bianca, de 20 anos. Essa é o Railan Marcos dos Santos, já tem várias passagens pelos crimes de tráfico, de roubo, ameaça, desacato, resistência e, segundo o que foi levantado pela Polícia Civil, é a mais violenta do trio que cometeu esse crime de latrocínio. Ela é uma pessoa de caráter extremamente violento, já foi presa só no ano de 2017 em três ocasiões, uma ocasião por tráfico de drogas e outras duas por furto, e é uma pessoa temida aqui na região. Esse crime foi motivado por uma desavença acerca do momento do pagamento do programa que era desejado pela vítima. A vítima queria pagar o programa após a consumação deste programa, enquanto a travesti Cindy, que era a pessoa que estava com ele no momento, queria que o pagamento fosse adiantado. Eles passaram a discutir. Durante a discussão, as travestis Ashley e Bianca se aproximaram ao carro da vítima e começaram a bater e fazer pressão ali no carro para que o pagamento fosse feito adiantado. Nisso, a vítima se assustou, solicitou a Cindy que saísse do carro. A Cindy efetivamente saiu, entretanto ela deu a volta e foi até o banco do motorista. As três conseguiram abrir o carro e nisso a Bianca bradou, como ele não estava querendo fazer o pagamento como eles queriam, resolveu assaltá-lo. Nisso a Bianca pulou em cima do Carlos, da vítima, golpeou duas vezes, enquanto a Ashley e a Cindy passaram a buscar objetos no carro, tendo subtraído cada uma subtraiu a carteira da vítima e a outra subtraiu o celular. Quando elas correram, se depararam com várias testemunhas, até porque aqui o movimento é constante. E foram essas testemunhas que ajudaram na investigação da polícia e aí na prisão, tanto da Cindy como da Ashley. Essa testemunha chegou com seu veículo no local, se deparou, ficou de frente ao grupo das travestis, enquanto elas estavam dividindo o produto do crime. Elas perceberam a presença dessa testemunha, jogaram a carteira no chão, até porque na carteira, segundo elas, não havia dinheiro. E a Bianca se apoderou do celular, dizendo ainda que o teria feito por ter sido a responsável por ter dado os golpes de faca na vítima. DF Alerta, a verdade na lata.